Pode. Então, por exemplo, dá para usar também embaixo do cinto. E só. E eu que metade aqui eu vou comprar lá. Até coisa de verão assim também. E algumas coisas na América também, né? Não precisa comprar então, coisa muito então cara. Então vou deixar isso aqui, uhum. Aqui, né? E o que... Que pena, assim, que eu não tenho... Ou coisa... leva esse aqui só. Eu não tenho manga comprida. Mas eu não tinha aqui muito mesmo. Só tem isso. Cuida muito da tua mãe. Né? Olha o que tem boca. Aí, ó. Está no internet mesmo. ここが国内線、国際線一緒？